Bom, pessoal, a soma de três números consecutivos pares é 102. Quais são os números? Bom, nós sabemos que são três números consecutivos e pares. E a igualdade é 102. Quais são esses números? Não sabemos. Vamos chamar eles de x. Então eu posso dizer, o primeiro número eu não conheço, é x. O próximo, né? Deixa eu escrever um pouquinho maior para ficar melhor aí no vídeo. O primeiro número é x. O próximo também não conheço, mas eu sei que é par. Então, esse daqui, os três são pares. Esse é par. Um número par somado com 1 vai dar um número ímpar. Então, se esse é par, o próximo número tem que ser ele, mais eu tenho que somar 2 para eu ter um próximo número par. Então, x mais 2. O terceiro número, então o primeiro número é x, o segundo é x mais 2. O terceiro número vai ser quem? X mais 4. Não pode ser x mais 3, senão eu vou cair num número ímpar. Então, x mais 4. E a minha igualdade, 102. Bom, como é tudo soma aqui, eu posso tirar os parênteses, né? Eu posso fazer esse cálculo sem me preocupar com os parênteses. Então, eu posso fazer esse cálculo sem me preocupar com os parênteses, então eu vou fazer isso aqui, ó. Vou escrever novamente, né? Vou até pegar uma canetinha diferente aqui para ficar melhor da gente enxergar. Então, eu vou escrever isso aqui novamente, ó. X mais 2 mais x mais 4 igual 102. Então, só pus de uma cor diferente aqui. A única coisa que eu fiz até o momento foi tirar os parênteses. Essa é a diferença aí da primeira para a segunda linha. Agora, o que a gente vai fazer aqui, ó? Eu vou somar os termos semelhantes, né? Ó. Então, quantos x aparece aqui? 1, 2, 3. Então, 3x. Mais 2 e 4, então mais 6. É igual a 102. Equação do primeiro grau aqui para a gente resolver, ó. 3x é igual a 102 mais 6 vira menos 6. 3x é igual a 102 menos 6 vai me dar 96 aqui. Então, só ajustando aqui para a gente poder enxergar. Vamos enxergar a parte de baixo ali, aproveitar melhor o quadro. Bom, 3x é igual a 96, então x é igual a 96 dividido por 3. Meu x vai ser 96 dividido por 3 me dá 32. Só fazer a continha de dividir, dá 32 aqui. O x é 32. Agora, olha o que acontece aqui com essa equação. Vamos substituir essa equação aqui em cima. Vamos substituir na equação. X mais aqui, x mais 2 mais x mais 4. Se eu substituir x pelo valor encontrado aqui, vamos lá, vou enxergar ali. Se eu substituir x pelo valor encontrado, o que vai acontecer? Toda vez que aparecer x, eu escrevo 32. Então, eu vou substituir, ó, 32 mais 32 mais 2 mais 32 mais 4. Isso daqui dá quanto? Tem que dar 102, certo? Então, vamos conferir se dá. 32 aqui, mais 32 mais 2 dá 34. 34 mais 32 mais 4 dá 36. Vamos somar para ver o que acontece, ó. Primeiro as dezenas, 30, 30 e 30, aqui já dá 90. 2
de lá para cá, 6 com 4, 10 com 2, 12. 90 mais 12, 102. Então chegamos na resposta. Os números são 32, 34 e 36. Se eu somar esses três valores aqui, eu chego no 102 que o problema me informou no início. Então tá feito aí.